Quando falamos em floresta amazônica, pensamos em grandiosidade. Mas os pirilampos vão falar de outra faceta ainda não discutida, a grandiosidade existencial. Os pirilampos e a cucura sagrada têm como cenário principal a floresta amazônica. Um romance que trata dos infortúnios que assolam a floresta e que trarão ao leitor e à leitora seres encantados, anjos e humanos, todos unidos em uma só busca: evitar um grande mal.